Você sente como se estivesse na fogueira, pronto para ser queimado, de tanta ansiedade, de tanta angústia, mas o Senhor manda o seu anjo para proteger e guardar você, proteger e livrar você das ciladas do inimigo, que querem te ver abatido, enfraquecido, mas Ele vem em nosso socorro, Ele cuida de cada um de nós, e nós podemos ficar tranquilos e já ir acalmando o coração, porque esse fogo não vai nos queimar, porque o nosso Deus é poderoso e vivo e vai cuidar de cada um de nós nessa semana, e vamos obter a resposta que estamos buscando, e as coisas vão se acalmar. Eu tomo posse para a minha vida e sei que você está tomando posse para a sua, porque você sabe